Beleza, galera? Aqui, ó. Aqui para mostrar para vocês o motor de partida da SRED 750 2015-16. Todo desmontado. Porque a moto com 600 km, a partida veio a danificar-se. E pasme, ao que danificou na partida. Os ímãs aqui, ó, do campo de força da carcaça, eles se descolaram da carcaça, né? Olha, o ímã descolou da carcaça, entendeu? Descolando eles, né? Os mesmos sendo descolados da carcaça, começou a roçar no induzido. Aí, ó, todos descolados. Só um ficou preso aqui, o resto é tudo descolado aqui na carcaça. E um deles quebrou. Um deles quebrou, os pedaços aqui quebrados. Tá vendo aqui, pendurado aqui na carcaça, os pedaços quebrados. Ó. Quebrados os pedaços. Então tá os que tá descolado inteiro aqui, ó. Esse aqui tá inteiro. Esse outro aqui tá inteiro. Ó, mas tá descolado. Só esse aqui tá colado. Aí. Todos descolados. Só um que está preso. Que é esse aqui que está preso. O resto tudo descolado. Você vê os ímãs aqui tão bom, ó. As escovas tão boas. Ó, nova. Um pouco da oxidaçãozinha aqui interna. O rolamento aqui perfeito. E o induzido aqui perfeito. Em boas condições. Perfeito, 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 induzido. Já testei, não tá passando corrente, não tá dando curto-circuito, não tá nada. Então, praticamente a partida, e aqui um pouco de oxidação aqui na parte de baixo. Praticamente a partida semi-nova, né? Novinho. Aconteceu isso. E a moto, pasme, só tem 600 km rodado. A moto é antiga, né? A moto tem 4... A moto é 2015, 2016, tem 4 anos parado, que eu não rodo com a moto. Quando começou a rodar, a moto só tem 600 km rodado. E apareceu esse BO aqui, que é os ímãs deste motorzinho aqui, ó, que está super reduzido, super compacto. Os ímãs soltou a cola, travou no induzido e saiu quebrando tudo. O motor travou, o motor ficava quente, a bateria não dava solo, a moto não dava partida e esquentava só o motor como se estivesse em curto. Então, para vender, para você comprar no mercado, só tem as escovas disponíveis para vender. Só vendo esse porta-escova. Ou esses parafusos. Ou esse rolamento aqui. Ou essa vedação aqui. Então só vende isso. Só vende esse rolamento, essa vedação e esse porta-escova. O resto, se danificar o induzido, não vende. Se danificar essa carcaça, não vende. Então, de um que danificou a carcaça, é o motor completo. E fala aí, quanto é o um motorzinho desse? 4 mil e pouco reais. O motor desse original novo. Aí. Eu fui no mercado e consegui comprar um motor com nota fiscal, tudo certinho, moto baixada, tudo ok. Do mesmo. Comprei um motor novo, ou seminovo no caso, né? Esse motor aqui tem seminovo, veio com a garantia da loja. A loja é essa aqui. GRS Motos. Entendeu? Veio aqui com a etiqueta, etiquetado, revisado e com garantia. Comprei ele por uma fração do valor de um novo. Paguei aqui em torno dos seus R$ 800 com o frete desse motor aqui, usado, mas com 3 km rodado a moto só tinha, igualzinho ao meu, original. E original de fábrica, a marca dele aqui, ó. Marca dele aqui, tá vendo? A marca dele aí, ó. Mitsuba. Que é igual ao meu original também aqui, ó. A marca do meu aqui também, a mesma marca. Então ele é um motor original, só que é usado. Usado perfeitas condições de uso. Livrezinho aqui, rodando beleza. Então é só pegar e botar na moto. Ok, pessoal? E aproveitando, também comprei uma bateria que nos próximos vídeos, ou no próximo sequência desse vídeo, eu vou mostrar a você a bateria nova que eu comprei. Junto com o motor seminovo, a partida vai ficar 100%. Que a moto é seminova também, a moto só tem 600 km, então vai ficar perfeito. E aqui eu vou guardar para backup. Se esse aqui no futuramente vir danificar as escovas, eu tenho um porta-escova novo. Se vir danificar o rolamento, eu tenho um rolamento novo aqui. Se vir danificar o induzido, eu tenho induzido novo. Agora, se realmente, infelizmente, de novo soltar esses ímãs, aí eu vou ter que pegar alguns ímãs desse e colar e fazer um novo motor, colando os ímãs novamente.
Entendeu? Então são coisas que eu vou ter peças sobressalentes para, se caso danificar esse outro futuramente, você consertar. Ok?